Drag Strip, a gente veio ver corrida de arrancada aqui nos Estados Unidos. Hoje tem várias categorias, várias classes, então eu vou mostrar tudo pra vocês. Fica ligado, já se inscreve aqui no canal que eu vou soltar alguns vídeos hoje, porque tem arrancada de moto, arrancada de dragster de criança, que é uma categoria que só tem aqui nos Estados Unidos, e carros normais também. Então já se inscreve aqui embaixo pra você não perder nenhum vídeo. Olha só que da hora, bem do lado da pista eles deixam os recordes. Aspirado 4.98 segundos, importado 4.73, caminhonete 4.39, pneu grande, que é tipo quando corta o assoalho para colocar um pneu maior, tá ligado? Recorde de pneu pequeno, que é o pneu normal, e moto. E o recorde mesmo, de Pro Mod, 3.98, brabo, mano. Se liga na Hayabusa Turbo que o cara tem. Deixa, antes de mostrar isso aqui, deixa eu mostrar pra você o que que o cara tem de setup, beleza? Ele tem uma carretinha aqui, não trouxe nem barraquinha. O amigo dele tem essa blusa aqui, que é aspirada, tá vendo? Preparada, porém aspirada. Tem câmbio diferenciado e tal, balança estendida, pneu de arrancada de carro mesmo, que é mais quadradinho e tal, rebaixadona na frente pra quando acelerar não empinar tanto. Mas esse cara aqui montou um canhão, mano. Esse cara aqui montou uma máquina de matar. Ele trouxe na carretinha dele, com a caminhonete dele, na boa. Cheguei aqui, olhei, turbina pendurada. Aí tava conversando com o cara falou, ah, tem 650 cavalos de roda. Aí eu falei, não, mano, não pode ser. Eu perguntei pra ele, falei, ah, tem uns 300 de roda? Quantos cavalos tem? Aí o cara, não, tem 650. Eu falei, caralho, mano. Daí chegou um cara, falou, YouTube. Yeah, I'm a YouTuber. Aí chegou esse cara, perguntou, ah, quanto tempo você tá aqui nos Estados Unidos? Aí eu falei, tô há 3 dias. Aí ele falou, welcome to America. Mano, muito brabo, velho, muito brabo. Todas as pecinhas aqui. Ele vai pra pista agora. Mano, muito da hora, cara. Hayabusa Turbo, velho. Arde coração, mano. Olha isso. Você tá maluco? E é claro, com 650 cavalos de roda, o garfo tem 7 metros de comprimento, né? Isso, essa moto boa, eu tava falando isso com o Rodrigo, mano. Essa moto aqui é boa, sabe por quê? É pra você levar as gatas. Porque, ó, uma moto normal cabe um garupa, no máximo dois. Aqui não, aqui você anda ali, dá pra levar mais 6 meninas aqui na traseira. Mano do céu, 600, eu tô em choque ainda. 650 cavalos de roda. Meu Deus, mano. Você tá maluco. E essa daqui é aspiradinha, acho que o cara tá mexendo no mapa. Você tá doido. Até ECU de corrida aqui, escape feito, muito massa, mano. Tem que ser corajoso pra andar nessas motos, porque haja coração, 650 cavalos numa moto. Aí tem esses caras aqui que são super gente boa também, mais uma Hayabusa. Olha a Hayabusa Turbo, mano. Da hora de arrancada, velho. Nossa!
diferença brutal que eu percebi aqui nos Estados Unidos. Eu paguei 20 dólares pra entrar aqui, 100 reais. Pros americanos é vintão, como se fosse 20 reais pra gente. Com 20 reais eu posso pegar o meu carro que tá estacionado ali agora, botar um capacete e ir pra pista. Não tem negócio de, ai, porque a CBA, porque isso, porque aquilo, porque o outro. Quer andar, anda. Tá aqui, tá no lugar correto. Tem toda a segurança que você precisa, tem ambulância, tem bombeiro, tem helicóptero parado ali atrás. Tem tudo pra você correr de forma segura e é barato, qualquer um pode fazer. Se você quiser vir com a sua Toyota Tacoma, que nem a gente viu o cara passando, dá certo, você pode andar. No Brasil, eu não sei porque, é tudo muito caro pra você andar. Você paga 400, 500 reais pra andar. É absurdo, mano. Se você chegasse pro americano e falasse que é 500 dólares pra ele andar na pista de arrancada por um dia, ele ia rir da tua cara, mano. Sério. E o que acontece? Não precisa de muita organização. A própria pista que faz o evento, então eles cobram 20 dólares pra colocar o cara lá, pra falar no microfone, pra colocar o pessoal pra gerenciar a ambulância, pra barraquinha de comida, essas coisas. Então paga os custos, mas tá sempre lotado, tá ligado? Sempre lotado, quanto mais gente vem, mais dinheiro eles ganham. Mano, muito da hora. O apoio que os esportes de automotor têm aqui nos Estados Unidos faz uma diferença brutal. Brutal. Não esquece de se inscrever no canal pra me ajudar a continuar produzindo esse tipo de conteúdo, que é muito caro vir aqui pra Los Angeles. Eu preciso da sua ajuda. Claro, muito obrigado pela cotação, por fazer o patrocínio da viagem aqui e me ajudar a fazer esse projeto insano. Se inscreve aqui embaixo, link da cotação tá aqui na descrição. Clica lá pra você me ajudar. É de graça, mano. Aí você me ajuda a continuar produzindo esses vídeos. Espero que vocês tenham gostado e lembre-se, sempre em frente.